जय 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 महाध जय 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 महाध शिवशङ्कर आदि अनन्त शिव शङ्कर आदि अनन्त जय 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 महा दे जय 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 महा Saudações Ugadi a todos que estão cientes disso ou não. Esse é o Chandramana Ugadi hoje. Isso significa que, de acordo com o calendário lunar, esse é o dia de ano novo para as pessoas de Telugu e de Karnataka. Espero que pelo menos você tenha a sua flor de Nim e açúcar mascavo hoje. Bem, é uma tradição começar o ano novo, uma tradição muito sábia, em que misturamos flores de nim e açúcar mascavo, um pouco mais do açúcar, não em proporções iguais. Era para ser em proporção igual, mas lentamente as pessoas têm movido pequenos modelos em direção à doçura. A escolha tem se movido dessa forma, e a primeira coisa na manhã de hoje você deveria ter comido isso. Mas vocês são as pessoas da bola de NIM diária, então não importa para vocês. A ideia é que no ano que está por vir, não estamos pedindo apenas coisas boas, apenas coisas doces, que elas sejam pelo menos em proporção igual. Porque o que consideramos amargo. Não é necessariamente errado, nem ruim. Hoje todo mundo sabe que o NIM não é ruim, é amargo. A maioria das coisas amargas na sua vida, ou o que você acha que é amargo, é essencialmente porque toda vez que a vida tenta empurrá-lo para uma possibilidade maior, você resiste. Então ela se torna amarga. Algo novo acontece, as pessoas sofrem. Agora o corona. Bem, está aí fora, mas nos deu a possibilidade de nos recolhermos e ficarmos a sós. Bem, podemos continuar dando uma dissertação inteira sobre a economia, eles não estão conseguindo ouvir. Eu acho que o áudio não está chegando bem. Por favor. Assim, sempre se pode falar sobre os impactos negativos sobre a economia e de como nossas vidas serão. Na pior das hipóteses, eu estou dizendo, na pior das hipóteses, nossas vidas podem se tornar como era há 10 anos atrás. Na pior das hipóteses. Ou talvez elas voltem alguns meses ou um ano, em termos de possibilidades econômicas, confortos, conveniências. Nós podemos recuar, é possível. Estou dizendo, se ele se enfurecer por todo o mundo. Mas já vimos certas nações o conduzindo de uma maneira responsável e sistêmica. Elas têm tratado de fazer com que isso não vá por aquele caminho. Pelo menos aqui na Índia, estamos inibindo pesadamente. Se todos cooperarem e se comportarem de maneira responsável, eu acho que não irá para aquele lado, mas definitivamente haverá alguma perda na vida de todos, independente de quem você é: rico, pobre, classe média, todo mundo. Mas os pardais, como você pode ouvir, eles parecem estar muito felizes. Tenho certeza que muitas outras criaturas estão muito felizes. As pessoas estão me enviando vídeos de golfinhos que chegaram à costa de Mumbai e isso aconteceu, aquilo aconteceu. Bem, é muito possível, porque a marca do pé humano não será forte nessas três semanas de confinamento. Tenho certeza de que outras criaturas vão aproveitar o planeta um pouco mais, o que também é bom. E talvez essas três semanas de prática façam com que as pessoas inicialmente estão tendo dificuldades, mas talvez aprendam a recuar e aproveitar a vida simplesmente fechando os olhos. Existem muitas possibilidades boas. Então, eu estou dizendo que o que você considera amargura é apenas por causa de sua resistência. Caso contrário, a amargura também é boa. Portanto, a sabedoria dessa tradição, no dia de Ano Novo, nós não estamos apenas comendo doces, nós estamos comendo em proporções iguais de amargura e doçura, porque entendemos que a vida vem em suas muitas possibilidades. Se você não aceitar o que considera amargo, então você descartará todas as possibilidades da vida e ficará apenas com o que sabe. Então, hoje é o Gadi, todo o povo de Karnataka e de Telugu, particularmente. Eu acho que para a cultura tamil, o dia de Ano Novo vem depois de alguns dias. Esse dia de Ano Novo é meio que relacionado em torno do equinócio da primavera. Isso significa que a posição do Sol em relação ao hemisfério norte, particularmente os trópicos, ela muda dramaticamente. E este é o momento em que a luz solar está no seu melhor. A luz solar no seu melhor significa que a vida deveria estar no seu melhor. Mas, infelizmente, porque nós devastamos o planeta, porque não há sombra em nenhum lugar e a água é uma preocupação séria, luz solar extra ou verão significa que muitas pessoas estão aterrorizadas. Não é por coincidência que eles marcaram o dia 22 de março como dia mundial da água, que a maioria das pessoas esqueceram esse ano, porque todos estão no Dia Mundial do Corona. O dia 22 de março era o Dia Mundial da Água, e no dia 23 nós deveríamos ter uma conferência sobre águas subterrâneas e mudanças climáticas aqui, que agora nós adiamos indefinidamente. Bem, depois de Ugadi, significa que geralmente chove, uma ou duas chuvas vão acontecer, um ou dois chuviscos nos próximos dias, mas a crise da água também começa, porque começa a ficar mais quente e a água. a necessidade de água aumenta, mas a disponibilidade de água diminui. Bem, com esse corona. Uma crise de água pode ser bastante desastrosa. Isso pode forçar as pessoas a saírem de suas casas e fazer coisas desesperadas. Caso a água não chegue às suas torneiras, o que pode acontecer em muitos lugares no sul da Índia. Bem, elas vão sair e ninguém pode impedi-las de sair. Você não pode mantê-los à força quando lá dentro não há água. Essas possibilidades existem. Planos de contingência estão sendo feitos, eu acho. Mas até que ponto podemos atender uma população tão grande é sempre um ponto de interrogação. Então, de qualquer forma, esse é o começo de um ano em termos de calendário lunar. Esse ano, eu acho normalmente. O significa que as pessoas se visitam e é uma grande celebração. No sul da Índia é um dos festivais mais importantes. Eu acho que os templos estão todos fechados, as comunidades não podem se encontrar, as famílias não podem se encontrar. No momento as pessoas estão sentadas e talvez nem tenham pego a flor de nim. Açúcar mascavo que tenho certeza que elas têm em casa. Mas talvez elas não puderam procurar a flor de Nim também. Eu entendo a angústia delas, mas o aspecto importante de consumir flores de Nim no primeiro dia do ano é que seremos capazes de lidar com qualquer coisa que surgir no nosso caminho. Para nos tornarmos de tal maneira que não sejamos vítimas do que vem ao nosso caminho. Seja lá o que vier em nosso caminho, nós faremos o melhor possível disso. Isso é uma coisa da vida. Então, agora é um vírus, amanhã pode ser um dinossauro, quem sabe? Aconteça o que acontecer, como tirar o melhor proveito disso? Porque um ano passando ou um ano novo significa que o tempo está passando. O tempo está passando, significa a nossa vida está acabando. É isso que significa. A maioria das pessoas celebra os dias de Ano Novo e os aniversários sem entender, sem ter consciência de que, na verdade, esses são marcos para dizer que sua vida está acabando. Você precisa ter um pouco mais de urgência sobre o que você quer fazer com essa vida. Todo mundo precisa ter um pouco mais de urgência. Hoje é ano novo, isso significa o quê? Um ano se passou. Hoje é seu aniversário, o que isso significa? Um ano se passou. Isso significa que você deve ter um pouco mais de urgência, é um lembrete. E agora, estando sozinho, estando consigo mesmo, você sabe, quando fazemos programas de Samyama e programas intensivos, pedimos que você fique em silêncio, sozinho consigo mesmo. O governo da Índia está fazendo isso por você? Somos uma nação muito espiritual. Bem, isso está acontecendo em todo o mundo. A maioria das nações está em quarentena por sete dias, 15 dias, 21 dias, o que for. Eu acho que eles só estão vindo em parcelas. Provavelmente a quarentena será muito mais longa. Também há uma esperança e uma crença, nós não temos certeza disso, mas a maioria das pessoas espera, e é possível, que a capacidade do vírus de se transmitir. Diminua à medida que a temperatura aumente, com a mudança da posição do Sol em relação ao planeta, sua capacidade de transmissão pode diminuir. Acima de tudo, com a energia solar mais forte, nossos corpos funcionarão com um pouco mais de entusiasmo. Por causa disso, nosso sistema imunológico definitivamente funciona melhor. Portanto, podemos passar pelo corona de uma maneira muito mais branda do que, infelizmente, algumas nações estão passando. Eu recebi, você sabe, as pessoas estão enviando todos os tipos de mensagens. Alguém que conhecemos muito bem, uma família voluntária da cidade de Nova York. Eles disseram que nos últimos 10 dias, eles. Alguém no escritório testou positivo, mas agora, todos os quatro, a família inteira, dois deles jovens garotos, talvez 16 ou 13 anos ou algo assim, todos os quatro passaram por todos os sintomas levemente. Tiveram alguma dificuldade respiratória, mas não foram ao hospital, eles se cuidaram em casa. Agora, depois do décimo, esse é o décimo primeiro ou décimo segundo dia, eles estão dizendo que estão se sentindo muito melhor, estão bem, a temperatura se foi, as dificuldades respiratórias se foram, existe pouca tosse, mas eles estão se recuperando sozinhos. Então, é isso que poderia acontecer? Se alguém, definitivamente estamos sob a influência do sol, nosso sistema imunológico funcionará melhor? Se isso acontecer, o confinamento de 21 dias pode servir ao propósito. Mas se o vírus ficar mais esperto, quem sabe? Se eles vieram com o seu próprio ar-condicionado ou algo assim, quem sabe? Quem sabe que truques eles têm? São todos truques da criação. Se eles forem seguindo o mesmo caminho, então, 21 dias pode não ser suficiente. Pode ser necessário esticar mais. Então, esse é um verão espiritual, é tudo o que estou dizendo. Um longo retiro, onde quer que você esteja. Então, como parte disso, eu estava pensando na próxima semana para os meditadores, aqueles que fizeram engenharia interior, e se pelo menos você está praticando Shambhavi Mahamudra. Se pelo menos essa prática existe. Então, pensamos em ter um Lap of the Master como evento online, talvez metade do dia. Então, para isso, eu gostaria de ver quantos de vocês, em diferentes partes do mundo, estão interessados em se comprometer. Pelo menos cinco horas, horas de comprometimento. Não é como se você ligasse seu o computador ou telefone e vai para todo lugar andando por aí, conversando e ouvindo. Não. Se você estiver disposto a se sentar sozinho em um espaço, conectado, e por cinco horas, você é totalmente dedicado a isso, poderemos ver como liderar um processo que será definitivamente útil. Eu não estou pensando no corona, estou pensando em você. Agora, eu sei que as pessoas vão me insultar por isso, mas agora você se tornou um buscador espiritual em cativeiro? O sonho de um guru? Então. Manter-se saudável e seguro é muito importante, mas vamos fazer uso desse tempo da melhor forma possível. Portanto, aqueles que, onde quer que estejam no mundo, se vocês se registrarem e se comprometerem por no mínimo cinco horas, nós marcaremos uma data na próxima semana. Para que possamos ter uma sessão de cinco horas em que guiaremos por certas coisas. Mas isso é apenas para aqueles que já têm pelo menos Shambhavi Mahamudra em suas vidas. Caso contrário, não façam. Isso é importante, porque então eu ficarei restrito ao que eu posso ou não posso fazer. Tenho ouvido o mantra Yoga, Yoga. Enquanto o mantra está acontecendo por todo o centro de yoga no microfone, você deve ouvir a isso como é feito, mas eu ouço muitos de vocês entoando e andando pelas ruas, sentados aqui e ali entoando. Aqueles de vocês que estão em outros lugares, não sei como estão fazendo, estou vendo que o mantra está para muitos de vocês apenas na boca. Essa não é a forma de fazer. O mantra é projetado de tal maneira, se você o pronuncia, naturalmente a reverberação começa na base da sua barriga. Isso é muito importante. Esse é o seu manipuraka. É aqui que fica o seu centro de manutenção. E agora, porque tudo é orientado pelo vírus, ativar seu manipuraka, que é o centro de manutenção, é muito importante. Então, quando você pronuncia o mantra, você. A menos que você se torne muito entoando habitualmente, não conscientemente, o mantra começa naturalmente a partir da base da sua barriga. Você está entoando habitualmente porque você conhece, blá, blá, blá. Poderia ser um insulto, porque mantra? Mas eu acho que quando você insulta alguém, isso vem bem daqui. Eu não acho que alguém possa insultar dessa maneira. Quando você insulta, isso vem bem daqui. Então faça o um mantra como se fosse um insulto. Isso é, você está envolvido. O mantra, os sons são geometricamente projetados de tal maneira que naturalmente eles tocam um ponto mais profundo dentro de você. Somente então ele energiza você, somente então ele ativa em você o Samat Prana. Se você começar a entoar o mantra, se eu digo isso porque estamos em uma plataforma aberta, certas pessoas vão enlouquecer, mas deixem elas. Você verá que você começará a suar por certas partes do corpo. E estou enfatizando isso. Você começará a suar por certas partes do corpo. Bem, é verão, você pode estar suando o tempo todo, isso é uma questão diferente. Mas você verá que você começará a suar em certas partes do corpo se você fizer isso intensamente. E isso é importante, você deve perceber isso. Eu não preciso lhe dizer por onde você vai suar, mas você notará que certas partes do corpo suam mais do que o resto do corpo. Que pode estar suando devido às temperaturas atmosféricas. Seja como for, se você entoar por 10, 15 minutos, você deve. suas roupas, pelo menos, devem estar molhadas até certo ponto nesse clima. Caso contrário, você deve transpirar um pouco. Se o tempo estiver fresco, você deve ter um pouco de transpiração vindo de algum lugar no seu sistema. Isso acontecerá naturalmente. Então, por favor, esteja consciente disso quando você entoar o mantra. Nós vamos fazê-lo agora. Enquanto você faz, porque eu acabei de lembrar, você sabe, mais um ano se passou e a vida está ficando mais curta. Você não precisa correr. Porque eu estou vendo as pessoas tentando ficar mais e mais rápidas. Essa é a ideia. Esse é o ensinamento do vírus: diminua a velocidade. Uma máquina que funciona devagar, mas funciona no seu auge, é uma boa máquina. Uma máquina que é hiper irá gastar-se. Ela funciona leve, mas ainda que com baixa RPM, funciona com uma qualidade muito alta, é isso que é necessário. Portanto, não corra com o mantra, existe um ritmo que estabelecemos, apenas siga com ele. Onde quer que você esteja, se você puder se sentar com o Yoga Mudra, com os olhos fechados, com o rosto levemente inclinado para cima, योगयोगयोगेश्वराय Bhuta Bhuta भूतश्वरा भूत, Chung. शम्भा शम्भाम्भ my no. no. Sit still, unmoving. Sit still, unmoving. Just be with me. जय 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 महाधेव जय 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 महाधे शिवशङ्कि अनन्त शिवशङ्करि आदि अनन्त Jaya, Jaya, Jaya. Portanto, quando você pronuncia o um mantra, é importante que ele venha de Manipuraka ou mais para baixo. Pelo menos a última parte, quando você diz Shambhu, você deve dizer como se fosse a última coisa que você quer dizer em sua vida. Você quer colocar tudo para fora? Essa é a última coisa que você fará? É assim que você deve dizer. Bem, eu espero que seja a última coisa que você dirá em sua vida também. De qualquer forma, feliz Ugad mais uma vez, e com essa limpeza e o retiro que o vírus guru está nos ensinando, ei, não sou eu. O vírus se tornou um guru. Como ficar consigo mesmo? Fique consigo mesmo. Bem, muito contato social é um contágio de qualquer maneira. Então, o vírus está lhe ensinando uma lição. Não importa quão pequena seja a criatura ou algo, precisamos aprender. É por isso que nessa cultura, Homem, mulher, criança, Deus, vaca, burro, porque cada um tem uma lição para nós. Aqui estamos aprendendo com micro-organismos. Maravilhoso. Portanto, se você estiver pronto para um compromisso de cinco horas, por favor, todos se registrem, nós marcaremos uma data.